Diga, tia Rhodey. Diga, tia Rhodey. Diga, tia Rhodey, que todos estão mortos. Eu cresci na salve todo mundo aí. Antes de mais nada, vou pedir a inscrição de vocês aqui no canal, deixe aquele like. Hoje nós estamos com uma visita aqui no canal. Paulo, como é que tá, meu querido? Bem, beleza? Graças a Deus. Tudo bem, minha querida? Bom. Fala aí do canal de vocês aí, pessoal. Bom, eu sou o Paulo, essa aqui é a Melissa, nós somos do canal MDC, Mistérios do Crime. A gente é da cidade natural de Lorena. Hoje a gente veio fazer uma gravação pelo convite do Marco, que a gente assiste ele, a gente fizemos contatos e viemos aqui, um casarão abandonado aqui, e vamos ver realmente se há manifestação aqui, pelo convite do Marco aqui. O canal do Paulo e da Melissa vai estar aqui na descrição desse vídeo. Vou pedir para vocês dar um pulinho lá, se inscreve no canal deles lá. A segunda parte desse vídeo vai estar no canal dele, tá? Daí então, assiste aqui e pula no canal dele, beleza? Vamos embora nesse vídeo? Vamos embora? Vamos embora? Bora! Eu com o Paulo aqui, a gente tava na intro, né, Paulo? Ouvimos uns barulhos estranhos. Ó. De novo. Quer olhar a caixa d'água? É. Ô Paulo, o que eu achei estranho aqui, cara? Olha pra você ver a braquiária. A braquiária tá toda deitada, cara. Pois é. Ó. E desde a hora que a gente entrou. Ó, de novo. Tá ouvindo? Eu não sei se isso realmente é gado, cara. Ó, de novo. Tá vendo ali próximo da caixa d'água. Vamos dar um pulo ali na caixa d'água ali. Não. Viu? Vocês dois quiser ficar aí, você vai ficar.
Eu acho que é até melhor vocês ficarem por segurança de vocês. Gente, que barulho que é esse, cara? Não tá parecendo que é gato, não. Pode ser onça. Eu tava mais parecido com onça do que com gato. Olha o que tá dentro da caixa ali, ó. Gente, não quero falar pra vocês não, mas eu acho que você acertou, é onça. É onça. Eu acho muito bom a gente não ficar muito aqui não, viu? Tá parecendo mais que onça do que gado, pô. Não sei, parece ser jogatinho. É. E aqui tem, viu? Vamos que é sertão. Vamos afastar. Vamos afastar, eu acho. E isso que eu tô encabulado, cara. Braquiária baixada. Tá recente, né? Tá bem recente. Não tô vendo nada. Nesse terceiro dentinho. Não. Eu vi algo brilhando, mas não sei se é hoje. Não, pelo menos a gente tem um abrigo aqui. Tiver alguma presença por aqui, pode se aproximar, chegar aqui perto do nosso aparelho.
Ó, vocês ouviram de novo? Gente, a gente tá gravando aqui, mas a gente tá ouvindo assim uns mugidos, né? E a gente tá meio preocupado, porque a gente não viu o gado, né? E a gente sabe que aqui a gente tá na boca do sertão. E aqui tem jaguatirica, tem onça, né? Então a gente tá meio preocupado. Ó, de novo. Parece que agora tá pra baixo. Boa noite, boa noite. Tá aqui no casarão eu, Paulo, a Melissa e o Walter. A gente gostaria de saber se tem mais alguma presença aqui. A gente tá ouvindo um barulho meio estranho aqui próximo aqui o casarão. É vocês que estão fazendo esse barulho? Você quer que a gente vá embora? Mas por qual motivo? E esses barulhos continuam nos rodeando? Você pode nos dizer o que é? Esse casarão, você foi um trabalhador nesse casarão? Qual é a sua ligação com esse casarão? Você quer fazer algum barulho? Faz um barulho então pra gente. Ó. Agora tá pra lá. Começou aqui. Tá pra lá. O que que você quer dizer com esse barulho? Quer pra gente ir embora? Qual o seu nome? Nesse exato momento a gente ouviu um barulho, né? A gente não sabe se foi um galho de árvore que caiu, mas foi um barulho forte, né? Foi. Então, a gente já tá já saindo daqui de frente do casarão, porque a gente tá meio assustado, que a gente ouviu uns barulhos. Não vamos dizer, mas a gente acha que pode ser onça. A gente foi lá para trás do casarão e ouvi uns bufados, né? Uns mugidos, mas que não é de gado. Isso daí eu fui criado na roça, então eu sei quando é mugido de vaca e de gado. Isso daí não é. Ô, Paulo, vamos?
Nossa, gente, eu vi a mulher lá na janela, cara. Vi, cara. Vi a mulher lá na janela, cara. Qual janela? Janela ali principal ali, ó. Do lado da porta. Vou até arrepiar aqui. A câmera pegou? Não tenho certeza, cara. Eu virei a câmera rapidinho, cara. Ela tava com um vestido cor de laranja, cara. Eu acho que a gente não pegou. Ah, não. Eu tenho certeza que a gente não pegou. Porque eu só virei depois que ele falou. E outra, eu tô enxergando várias pra Dolly ali naquele... Naquela parede ali, ó. Não sei se... Chegando várias e várias pra Dolly, cara. Eu pedi pro Walter tirar a foto, pegar a câmera com ele pra tirar uma foto de uma que eu enxerguei. Cadê o Walter? Pode aparecer novamente? Mário viu uma mulher aqui. Ali, ó. Foi ali, ó. Tá mexendo. Tá. Caiu. Caiu o quê? Olha ali, não tem que cair. Foi você que fez esse barulho aqui? Pode comunicar com a gente. A gente não veio aqui te afrontar. Você tá se manifestando através de barulhos pra gente, né? Você tá querendo nos assustar. Mas você apareceu ali na janela do casarão ali pra mim. Eu te vi. Se você quer que a gente vá embora... Faça mais algum barulho pra gente. A gente vai embora. A gente não vai... Se a gente fez algo, demonstra pra gente ir embora. A gente tá com esse aparelho K2? Gato, marimbondo. Olha pra cima da cabeça. Não. Olha aqui. Olha lá, cara. Pronto, agora abaixamos as luzes. Se o problema é a luz. Eu acho que isso aqui é vespa, cara. Não é marimbondo. Faz algum barulho. E a gente vai entender que, vai, que é pra ir embora. Bom, a gente tá sendo atacado por marimbondo. Era aquele marimbondo lá daquela casa lá, ó. Olha lá, ó, tá vendo? Olha onde que eu tô com a luz lá, ó. Lá no pico da casa, ó. Ah, sim, ó. Eles estão vindo de lá, tá atacando a gente aqui. Vai querer fazer sinal, alguma coisa, ou vão partir? É, vamos sair daqui, gente. Sair daqui. Tá querendo agredir a gente.
São João Paulo, Josenir, o Gleison, o Pedro, o Mário, Elcio, e o Maurinho. Tá vendo? Tá vendo, tá vendo? Tô vendo. Seguinte, ó. Eu queria muito nesse momento aqui, ó, tentar uma linha de comunicação com você aqui, ó. Agora há pouco na viradinha ali, ó. Eu senti bem a sua energia atrás da gente ali, acompanhou um pedaço. E esse aparelho aqui em cima faz isso, ó. Tá detectando sua presença aqui perto da gente, ó. Você é o dono da casa aqui? Se você for o dono, chega perto do aparelho aqui na janela. Mano. Vamos lá. Ó, queria deixar bem claro pra você que não é um afronte, tá? Alguém falou alguma coisa aí? Você não falava nada? Ô, irmão, isso aí foi o mesmo trabalho do K2? É. Ele é, olha, da hora, cara. Foi você que fez ele? Foi. Você que montou? Eu bacana. Eu montei transistor de rádio. Sim. Mais peça de carro aqui, tudo da hora, eletrônico, mano, entendeu? Da hora. Tá chegando, me dá dor de cabeça, velho. Tá com dor de cabeça? Uhum. Quem tá com dor de cabeça? Eu. Quem? Eu. Você? Só chegar nessa porta, só começar a dor. Cara. Com licença. Licença. Proposta que você fazia os barulhos, que você batia nas coisas. Se ele quiser ficar lá fora agora. Tá tranquilo? Não, sossegado. Mano, aqui quebrou a telha, quebrou o forro, tá? Estourado. O forro tá zicado aqui, mano. Tá ligeiro aqui, né? Foi aí que eu fui agredido. Na onde? Bem na porta onde você tá. Ó, que eu entrei nesse quarto e saí. Já arrepiou, né? Mano, cadê um de vocês? Do Elcio. Ô Elcio, vem cá um pouquinho. Não entra aqui não, só te mostrar um negócio. O que que vocês fizeram seguir? Não. Tem esse quartinho que é um quartinho pesado, hein, mano? É.
esse quartinho, esse canto aqui, ó, da porta aqui, ó. Esse canto da porta também aqui. Esse quartinho que o Elcio entrou com tudo aí, né? E agrediu ele. E aquela porta era um quartinho proibido, ó. Por quê? Porque ali o negócio deu uma, um murro na porta, por lá de dentro aqui, ó. Dentro desse quartinho aqui, ó. Ali a gente não chegou a entrar dentro desse quartinho aí. Tem como entrar, não, né? Ó, gente, cuidado do prego aqui, ó. Tem prego aí? De ponta. Nossa, eu nem vi, mano. Mano, tem um gancho ali, você viu? Um gancho? Não. Tipo uma corda amarrada bem em cima, assim, parece. De enforcamento. Essa porta é lacrada? Não, a gente não tem como mexer nela. Não, ela não tem... Ela tá lacrada já. Tá lacrada, pô. Tá travada, vai ser lá. É assim, você vai falar, será que alguém quebrou pra entrar? Irmão, deixa eu falar um negócio pra você. Por que que lacraram essa janela também? E foi nesse quarto que a gente viu um rumo, João. Tá lacrada, né? Tá lacrada mesmo. Aí tem dois quartos aí. Você tá aí, só tá parede no fundo aí. Foi nesse quarto que a gente ouviu um murro, do lado de fora. Vou tirar daqui, ó. Tá fechado. Seguinte, ó. Nós estamos querendo entrar nesse quarto que tá lacrado aí, ó. É você que respirou aí dentro? Tem até esse, mano. Você escutou? Escutei. Ou é bicho? Não, nem bicho não, não tem nada aqui. Tem até esse, mano. Você filma, mano? Não, aqui andou atrás de mim. Andou atrás de mim. A câmera pegou. Tem dois passos. Quer ficar lá fora, né? Não, não. Quiser? Não. Pega o pulso. Cuidado, irmão. Você tá achando que tem muita gente aqui dentro? Eu queria muito pedir pra você pra não relar em nenhum de nós. João, tá andando aqui, ó. Nesse cômodo aqui, ó. Tem barulho aqui, ó. Você tá sozinho aqui? O Elcio, ele não se sentiu bem da outra vez que ele veio aqui.
Mas como nós, ele não fez nada pra você. Chega aqui perto da porta aqui, ó. Vem cá, a gente conversar. É igual você chegar perto de mim aqui. Vem aqui perto de mim, ó. E nós... Você falou alguma coisa ou foi impressão minha? Eu ouvi uma respiração lá dentro, mano. Da onde? Você veio pra cá, você deu uma respiração lá dentro. Eu escutei umas duas vezes também. O que você vai passar os pitbox agora? Não. Oi, irmão. Ai, não, tá trabalhando. Oi, irmão. Você quer sair pra fora, irmão? O que ela pediu pra você? Ela tá tentando falar, calma. Uma mulher tentando falar com você? Não, não tá entendendo aqui, irmão. É, sugou a caneta laser, cara. Não conseguiu fazer mesmo? Não, tinha um ponto na caneta laser, bem aqui, onde tá o Elcio ali, ó. Tinha uma vela ali, ó. Subiu a caneta ali, então bateu, fez um ponto e sumiu lá, a bateria. Zerou na hora. Gabriel, você vai ver. Elcio, você tá escutando ela, mano? Ela tá falando no quarto, mano. Ela tá falando o quê? Quarto, alguma coisa, né? Quarto, gente, quarto. Pra ir no quarto? No quarto. Qual quarto? Pegar o speedbox. Você quer fazer perto? Quer fazer? Vou. Quer segurar aqui, irmão? Não, já desligou. Esse negócio aqui, o negócio de desligar sozinho. Mano, tem que ficar com ele, mano. Pedro, fica com ele ali. Pedro, dá uma atenção pra ele, né? João, você é no quarto. O que foi, mano? Mano, você? Não, eu tô nesse quarto aqui, irmão. É aí que ela quer ser, João. João, tá no cuidado. É aí que ela quer ser, João. Puta, dentro, mano. É aí. Você sair. Ela quer o João lá dentro, cara. Tu levou cuidado, João. Rastou as coisas aqui. Pensei que foi um amigo ali, mas não foi. Eu dei o speedbox. Não, mas não deixou ela só entrar aqui não. Não, deixa ele entrar aqui não. Não, ela não quer, velho. Tá. Ela pediu pra você não entrar. Mário! Oi! É o som. Fechou ali no Elson. Eu achei que o barulho já sido você, cara, aquela hora ali. Eu vi, não vi. Foi aqui. Lá fora também. Vou tirar foto, nem cheguei na janela. Raspou aqui, mano. Eu escutei de lá o Joe, o Gleison e o João olhou junto. Ele ia pedir pra você entrar. Hã? Ele ia pedir pra você entrar sem cobrir o olho do papo. É meu? Ele ia pedir pra você entrar. O que aconteceu? Aux input motor. O que aconteceu? Ele tá estranho, mano.
Pedro, olha aí, Pedro. Muita gente, ó. Fica lá o seu. Fica de olho nele, irmão. Fica o seu jogador. Fica de olho. Eu vou ficar com você aqui. Ele tá bem? Não tá muito bem. Não, então vamos olhar aqui e ver o que ele quer. Boa noite. Oi, aqui, cara. Oi, esse aqui. Eu acabei de ouvir você dizer que você tá vindo. Mano, tá por aqui, cara. Olha, você nunca falou que você me viu? Eu vi você aqui. Olha só. Aqui, ó. Ô, Diogo, aqui. Travou pra mim, irmão, ó. A parede dele, mano. Aqui você é 100, sua, vai no aqui? 100, entendeu? Agora tá. Aqui, ó. Essa sua presença aqui tem. Tá muito forte. Eu tô sentindo você aqui. Eu estava. Certo. Tem alguma coisa rodando aqui fora também. Você escutou? Tem coisa aqui fora também. Vou pegar o Elcio lá aqui, mano. Falou isso? Tira ele pra fora. Falou, o Elcio. Mano, tira o Elcio pra fora. Mano, não é bom. Você ouviu que, né? Elcio que falou aqui. Ele falou tirar o que você quer com o Elcio? Elcio, mano? Cuidado. Mas o que você quer fazer com ele? O que ele te fez? Você... Qual que é o seu nome? Ele fez alguma coisa de mal pra você? Peraí. Você falou quarto. E o Elcio lá pra nós já falou quarto também. Quem que é essa mulher que tá conversando com o Elcio? Não. Que pula. Falou do Mário aqui. Mário. Tá bem? Aqui. Fica ligeiro, tá? O que, que tem a ver o Mário? O que você quer com os dois? Você tá perdido, mas o que tem a ver perdido de você tá tentando incorporar no Elcio? É a forma. Então, não, essa daqui é uma outra forma de você conversar com a gente. Não precisa você incorporar nele. Não disse. Não é preciso disso. Pode falar o que você quiser aqui com a gente. Ó, nós. Primeiro, de nós ter entrado aqui, não foi hipótese alguma para afrontar você. Estamos fazendo o que o espírito pediu pro Elcio. O quarto. É sim. Você quer que a gente saia daqui? Se você quiser, a gente se retira daqui. Você já conhecia o Elcio? Filho da... Você conhece ele? Você é algum parente dele? Sim. Ele tá escutando você também, mas eu acho que ele não precisa muito do Spirit Box, não. Fala o seu nome pra mim. Que foi? Eu vi você passar atrás do ganho isso aqui, ó. Pode chegar. Mano, eu tô arrepiado pra cacete, mano. Pode chegar aqui perto da gente aqui, ó. Tô vendo. Epa. Pedro. Pode falar, Pedro. Pode falar da minha frente aqui, ó. Isso, pode vir aqui, ó.
Por que, que você tá chegando tão perto aqui? Você tá incomodado com a gente, né? Quem falou aí? Os caras estão aqui, mano. Você escutou? Escutei. Hã? Mano, mas saiu uma voz grossa, mano. Você tá bravo? Não, os caras estão aqui, mano. Você não tá falando, mano. Ô, Elcio, como é que você tá, irmão? Você quer sair, mano? Não, não quero entrar. Oi? Não, mas ela não manda em você, não, mano. Mas se eu sair, ela vai tá com você. Não, mas é. Não pode pôr você em risco, senão, cara. Se eu sair, ela falou que vai pegar você. Não, mas eu prefiro então sair, cara. Eu tô com medo da integridade sua, mano. Minha não vai fazer. É, eu tô vendo, cara. Sim, Mário. Opa, o que foi isso aí? Tá. É pra estar lá do lado de fora. Você bateu aí, mano? Não, ninguém não, bateu. É do lado de fora. Foi que do lado de fora. Olha, gente, a porta de fora. Bota só uma alerta lá. Tá, tem coisa lá fora, mano. Lá fora, vai tirar a noite aqui. Tem uma movimentação estranha lá fora. Oi. Tem, tá fazendo. Foi isso? Quem que falou aí? Foi isso aí? Falou. Falou um oi aí. Falou um oi atrás de você, Aladino. Falou? Falou. Eu ouvi nitidamente. Ó, estamos todos aqui pra escutar você. Tem coisa lá fora. Tem uma movimentação estranha lá fora. Tem. O que foi isso? Falou aí. O que foi isso aí? Falou um oi aí. Não precisa incorporar, não precisa relar em ninguém. Conta pra mim o que, que você tá querendo, o que, que a gente pode fazer pra te ajudar. Zerou, olha lá. Bateria da máquina novinha, cara. Já era. Descarregou. Equipamento. Você pode ficar à vontade pra fazer as coisas, porque todos sabem que você mexe com as coisas aqui dentro. Que as pessoas aqui, elas têm medo de você. Mas eu acho que a gente pode te auxiliar, tentar te ajudar. Ou realmente você gosta de ambientes assim? Boa noite. Eu queria saber se quem mais está aqui com você. Tem mais alguém, faz um barulho pra gente aí. Pode bater na porta, na janela, na parede. Renato, você? Não. Esse avião? É avião, que susto. Mas antes disso, fez um ronco, mano. É, o Marco. Fez um ronco. Mano, ficou muito quente aqui, cara. Mano, vamos fazer assim então, ó. Eu acho que agora, vou ficar cada um no cômodo. Certo. Aí um fica com ele. Não sei, eu acho que seria interessante é ligar no turno, cara. Vamos passar no turno, no e escuro. E lá de fora também, hein? Eu fico aqui na porta. Vamos lá ali pra fora também. Não, mas aí dá umas passadas também. Mano, assim, ou sai lá pra fora ou fica cada um no cômodo, mano, porque fica todo mundo junto aqui. Melhor? Vamos pra Ramon. Alguém ia ficar lá fora, mano? Tá todo mundo de boa? Eu fico na porta lá de fora ali. Você fica ali? Eu fico nesse quarto aqui. Só não deixa o El sozinho, eu tô aqui com ele. Liga agora. Isso. Deixa o problema. Vai pro El sair também? Não. Olha, senti alguma coisa, você avisa, irmão. Irmão, já que você tá com essa parede aí, fica aqui, irmão, ó. No meio, daí eu vou passear por vocês. Você vai ficar aí? Vou ficar aqui. Tá. Cadê o Pedro? Pedro.
Vem cá. Mano, vai lá no quarto, cara. Do lado de frente pro Douglas. Gente, qualquer barulho, qualquer diferença no ambiente, qualquer coisa, eu coloco uma pergunta pra vocês, tá? Certo, irmão. Ah, a outra bateria já formou, aqui, ó. Descarregou. Olha os equipamentos, ó. Descarregou, tá. Novinha. Joe, oi. Tá gravando aqui? Tá. Tá? Pode apagar tudo. Saiu daqui, tá, irmão? Ó, não tá ligado, né? Tá junto com um de vocês, hein? Tá acompanhando? Aqui não tá, zerou, tá vendo, irmão? Ó. Certo. É um deles ali. Você quer apoiar os caras? Zerou, João, ó. Zerou ele? Zerou. Chega cara. Perto deles, eles estão falando que tá perto deles, vai lá. Tá aqui perto de mim, aqui, ó. Perto de mim, do Elcio. Tô sentindo você aqui. Vamos lá. Sabe, não sabe? Eu tenho algum propósito, assim, pra querer se manifestar dessa forma. O que você quer falar pra gente? Ó, assim, ó. Peraí, deixa. Eu escutei você aqui na minha frente, aqui, ó. Pedro, cuidado. Pedro. Por que o Pedro? Pedro, cuidado. Pedro! Gente. O quê? Você tá bem? Pedro. Vem cá. Ele falou pra você ter cuidado. Porra! O que foi, Pedro? Ah, mas chegou algum vídeo aqui, pô. Não foi assim? Aqui, do lado fora? Não, não, ô, Gleice, não entra. Não entra. Que susto, cara. Ou vai ter que pular a janela aqui, ó. Não vai dar pra sair, não. Não vai, não. Irmão, jogou uma telha lá de cima, irmão. Tinha a telha ali, ó. Saiu daqui. Pedro, o João é parente? São parente. É, e tem os dois. Não. Calma. Não, Elcio, sai lá fora. Eu fico. Eu tô aqui com ele. Você saiu daqui da vela. Que é o Pedro. Tá, mas chegou algum vídeo aqui, pô. Não foi assim. Aqui, lá de fora. Cuidado. Vem, não. Volta aqui, não. Fica aí. Não, Gleice, não entra. Que susto, cara. Ou vai ter que pular a janela aqui, ó. Não vai dar pra sair, não. Peraí, não vai, não. Irmão, jogou uma telha lá de cima, irmão. Tinha a telha ali, ó. Tava parado, não caiu. Foi outra telha de cima. Fora, fora, fora.
Elson, sai não, Elson. Cadê o Elson? Irmão, tô enfiado, cara. Ele tava ali agora, irmão. Mano, passa, não, tava ali, mano. Você, pode tava, passar. Você tava abaixado ali, mano. Mano, vai, vai. Vai, João, vai. Vou, vai. Vai, João, pode. Vai, você. Sai. Vem, irmão. Você se incomodou de estar naquele quarto ali? Por isso você falou dele? Ele tentou sair? É isso mesmo? Mano, na hora que você falou, já tinha chego ali no quarto. A presença dele lá te incomodou? Não. Vou desligar, deixa só se ligar. Tá bom. Deixa só ligar. Não vou pagar mais, não. Porque, ó, ele. A hora que ele falou do Pedro, a vela quase apagou. Sem irmão, vento aqui dentro. Vocês não estão vendo nada da vela, tá do lado dele sem vento, gente. É, ela. Ela quase apagou. Não, não, aí foi onde o Pedro falou lá. A vela foi do lado dele sem vento, irmão. Ela quer o quê? Estou. Escutou, né? Uhum. Nossa, o Roger lá que entrou aqui, cara. Nossa, tá de sacanagem. Cadê a continuação, irmão? Tem um barulho, irmão. Foi o barulho. Não, eu escutei. Você escutou? Não escutou? É. Ele foi ligeiro, eu escutei, mas achei que era carro. Eu achei, não era não. Não é, não. Não tem, a cachoeira é longe, cachoeira, cara. Parece um vento bem fortão. Foi sim. Irmão. A vela calmou. Olha lá. Lorenz, trouxe mais vela? Tenho, tá com uma área aí. Acende outra mais. Não. Agora não. Ela pediu. O Pedro acendeu a vela, ela quer sair. Como assim? Ela que não é pra sair da casa pra você acender a vela pra ela. Deixa aqui? Deixar acesa pra ela. Em homenagem a ela? Pra ela. Ô Elcio, deixa eu perguntar um negócio pra você. Quem que é ela? Ela conhece eu, cara. Ela mora aqui? Ela é parente sua? Não. Não. Ela conhece a minha família. Ela conhece sua mãe, né? A mãe. Lá no Spirit Box ela falou. É filho da... Mas não, falou, não deu sequência de quem seria. Eu esperei ela falar, tá bem, mas ela não falou. Porque a minha família, ela é dessa região que fica acima da cachoeira. Foi um barulho de sapo estranho, mano. Sua família, alguma coisa, vendia alguma coisa assim? Um comércio, alguma coisa? Não, meu avô era tropeiro. Tropeiro? Negociante. É. Porque também falou no Speedbox cliente. Saiu lá cliente. Como se fosse, tipo assim, como se fosse você. Eu podia pegar alguma coisa do meu avô. Isso, entendeu? Avô vendia porco, galinha. Falou, falou assim, você é cliente, mas eu até entendi, né, mas não perguntei pra você se você era vendedor de alguma coisa, se você fazia breganha. Não, peço pra você não fazer nada com ninguém aqui dentro, por favor. Não. O que ela tá falando com você, Wesley? Ela não tá gostando que eu trouxe gente aqui, cara. Não, mas são toda gente boa. Não faz nada com ninguém. Mas o que ela disse pra você? Ela quer o João. Mano. Oi, irmão. Vamos fazer o speedbox? Por que ela quer o João? Ela não quer explicar. Ela quer o João ou o Pedro por proximidade de parentesco. Pergunta pra ela por que seria disso. Meu pai era daqui. Pergunta por que ela quer um dos dois. Por quê? Fala pra mim, fala. Não, o Grace vai ficar comigo o tempo inteiro agora. Ela quer que eu saia de perto? Não. Alguém latiu aí? Não tem cachorro aqui, pô.
dois dando pra fora. Você escutou? Escutou um batido de cachorro ali fora. Tá muito calor, mano. Nossa. O que foi, Pedro? É um calor demais. Ela não quer que eu saia daqui? Ela não deixa os dois juntos. Ela não deixa os três dois juntos. Você chegou perto, o João chegou perto do seu, o calor saiu, tirou o outro de perto dele. Eu não sei. Ela pediu pra me sair de perto, você é Elcio? Ela quer que você saia de perto. É. Mas por que você quer isso? Fala pra ela assim, pergunta pra ela se ela quer que eu saia de perto de você, porque eu ouvi ela falando comigo também. Ó, o Grace quer saber. Se eu ouvi a voz dela. Se ela tem medo de eu ouvir o que ela tá dizendo pra você. Não, não é isso. O João. O que tem? Você sai do lugar dela. Ai, do céu, daí eu não vou tentar ficar aqui dentro, velho. Você tá louco? Vamos fazer uma troca? Eu saí. Você poderia fazer algo por mim? Derrubar a vela? Derrubar alguma coisa ali? Fazer um barulho? Vamos fazer essa troca? Eu não gosto de fazer trocas, mas você pediu pra me sair, eu levantei. E foi você que tentou derrubar o forro em cima da gente ali. Você pega ele lá, ó, o rapaz tá correndo. Peraí, ó. Ô, Elcio. Não, fica aqui. Foi, Elcio. Pegou eu lá dentro de novo. O que foi isso ali, gente? Nossa, bateu irmão. A porta no Elcio. No Elcio? Nossa, meu Deus. Bateu você? Bateu. Mano, machucou, mano? Machucou? Pegou de novo, cara. Subi a porta, ficou pegando nele. Mano, bateu. Você viu? Já foi na minha frente. Não, para. Eu tava olhando, irmão. Eu vi essa porta aí, cara. Credo, mano. Mano, machucou você. Não, o negócio dela é comigo, cara. Ela tá distraída, não sei. Não, olha aqui em mim. Mano, eu vi a porta nele, cara. Pegou um pouco da porta em mim. Se você não dá aquela porrada que você deu depois, não. O Mário deu uma burrada na porta, burdada. Mas tava voltando nele, mano. Só aquele que eu ganhei esse perto de mim. E foi você que tentou derrubar o forro em cima da gente. Você pega ele lá, ó. O rapaz tá correndo lá. E foi você que tentou derrubar o forro em cima da gente. Puta que pariu! Caralho! Você consegue falar com ela? Nossa, pera um pouquinho. Calma. Peça mais isso pra ele. Calma. Aqui, moçada, ó. Aqui de novo. Não, sim, entendi isso. Tá de novo, ó. Tá lá dentro, mano. Tá aqui, ó. Tá aqui na perna da gente. Tem alguma coisa pedindo pra voltar lá dentro. Mano, ó, você é pior, mano. Segurando tua mão, hein? Fica esperto, tá perto de nós, mano. O que você quer? O que você quer que nós volte lá? Tá explicado porque ninguém consegue morar nessa casa. Saiu, louco, rapaz. Ela não deixa, é dela. Elcio, mano, não tá doendo, mano. Eu vi a porta nele, cara. Zerou de novo, moçada. Não tá doendo nada? De novo. Machucou? Não, machucaram. Mano, o Mário no susto, na segunda, o Mário deu uma porrada. Deu uma porrada na porta. Boa noite. Ei, peraí, parou. Meu sobrinho. Você escutou, né? A porta. A porta. Você não é o que nós estamos pensando, não. Dúvida? Vamos parar esse jogo que você está fazendo de se passar por parente nosso. O que você acha?
Que tal você falar quem é você pra gente? Você não é algo bem-vindo nesse mundo mais. Você sabe disso, né? Se eu quero te ver, então apareça. Eu vou mostrar minha cabeça. Na onde que você tá? Ei, papá. Sai aí, sai aí. Falou cobra. Vai pisar. Vai pisar. Não, isso mesmo. Sai do mar, sai do mar. Vai. Ela vem aqui dentro. Ela quer toda a gente mais dentro. Tá bom. Aí, ó, sem querer, já fez eu de bobo também, ó. Tá bom. Eu quero ver você então, vai. Pior, ó. Parece pra mim aqui. Jogou de lá e jogou lá pra cá. Mas primeiro você fala o seu nome. Vai dizer seu nome aqui pra mim? Falou baixinho de novo. Você tem culpa. Você não tem culpa do quê? E vocês? Vocês? Eles querem... Eles querem quem daqui da equipe? Ó, vamos fazer assim, ó. Nós já sabemos que você não é nenhum de nenhum parente nosso aqui, ó. Você tem algum conhecimento da minha família? Você conhece algum Saulo? Casa? Você quer que dê o aparelho na mão de alguém? Fala o que você falou pra mim, fala aqui no aparelho, pra todo mundo ouvir. O que que você quer? Fala aqui no aparelho. Repito, você quer que o aparelho vá pra mão de algum de nós? Você tá aqui há quanto tempo já? Não, acho que falou Saulo de novo, mano. Você fez muita maldade nesse local, né? Negativo, Marcelo, ó. Vamos lá dentro? Podemos ir lá dentro? Vamos lá dentro. Escutou? Quem falou? Apaga isso. Não, nada. Não vamos apagar mais lanterna, não. Se apagar, vai ser o que apagar. Tô indo lá dentro, tá bom? Vamos só, tá pegando um cheiro, tá pegando... Vai! Negativo agora. Vai, irmão. Negativo? Negativo, não é bom não, irmão. Olha lá. Essa é a dimensão negativo. Que você... Menos 11? Menos, olha lá. Foi pro 67, voltou. Você não controla esse mundo aqui, né? Não é bom, né? Talvez que deu sair, deu... Tá bom, não. Você não é mais parte desse mundo. Olha só. Ó, aqui de novo, irmão. Pronto, ó. Tô chegando aqui na porta. Preciso dele. Preciso dele. 190, irmão. Precisa dele, mano. Isso mesmo. Não, vamos? Vamos não, ele não vai voltar aí dentro não. Ele vai ficar lá fora. Ó. Serviu? Mano. Precisa dele, mano. Por que você precisa dele? Você falou que vai agredir você, mano. Ele falou cliente de novo, mano. Vê, cuidado. Qual que é o elo tão grande que você tem com ele? Traz ele. Traz mano. Ele. Ele não vai voltar aqui, ó. Quem tirou a vela daqui? Ninguém. Ninguém tirou.
Não tá aí? Tem que pular a vela ali. João, a vela tá caída lá embaixo, irmão. A vela aqui, ó, caída aqui, ó. Ah, não acredito, velho. Vocês estavam todos filmando aqui, você ligou? Ou não? Sente a vela? Você derrubou a vela aqui? Você disse que aqui é seu lugar, né? Eu tô bem. Vamos conversar aqui então. Só eu e você aqui, ó. Cuidado. Você tá pedindo me ter cuidado. Por quê? Qual é o cuidado que eu tenho que ter? Você não gostou de mim? Você tem alguma razão pra você ficar aqui ainda? Ah, tem uma? Tem uma ou foi menos um? Menos um. Eu entendi o menos entendi um. Menos um também. Você pretende tomar posse dessa casa aqui por quanto tempo mais? Você não deixa ninguém morar aqui? Você expulsa as pessoas? Por que tanto amor por uma casa? O que que ela tem de tão especial assim pra você? Ou é impressão minha? Algumas pessoas causam esse efeito em você. Mal? Falou mal? Então são as pessoas que frequentam aqui que têm energias diferentes, é isso? São pessoas que têm as energias diferentes? Parente? Parente de quem? Você se sente mal com os parentes seus, é isso? Você deve saber ao contrário. Nós estamos finalizando. Você quer dar algum recado? Pode falar. É para alguém específico? Para quem que é a mensagem? Eu não queria ter escutado. Vai lá. Você tem que dizer pra ele? Pô, vai lá pra ele. Vai lá fora, lá. Ah, você tá de sacanagem. Ah, só, a gente tem que conversar com você só. Ó, isso aí não vai acontecer, tá bom? Cara, tá até nervoso, cara. Você não vai falar com ele sozinho. Não, vai falar com ele, cara. Não, cara. Ó. O máximo que você vai conseguir é ficar eu, ele e o Joe. Aí você pode dar o seu recado. Vai querer? Vai.
Vamos ficar só nós três aqui. Vamos ver se ele dá um recado pro El. Aqui, ó. Faz favor pra nós. Vamos ver se fica. Vamos ver. Ele tem um recado pro El. Fala comigo, então. Pessoalmente? Não, pessoalmente não. Tá, vai ficar nós três aqui. Pode falar. Dá o seu recado pra ele. Pode dar o recado pra ele. Fala com ele, ó. Tô aqui, ó. Pode falar comigo. Fala pra eles ouvir o que você tá falando aqui pra mim. Um barulho aqui, ó. Acho que deu cabeça. Também foi demais, demais. Fala pra ele. Então nós vamos indo embora, tá bom? A gente vai se retirar daqui, tá? Não. Não? Mas você não quer dar o recado. Não, não vou continuar não, nós estamos indo embora. Vamos indo, tá bom? Tá de boa, Manuel? Ela só quer que feche a casa dela. Ela quer. Como é que é? Aí eu tô foda aqui, ó. Quê? Que é, ela, mano? Quer que feche a casa dela. Ela quer que feche? Feche a casa. Do jeito que nós entramos, nós temos que fechar. Mas todo mundo que entrar aí tiver uma certa sensibilidade vai sentir ela, Elcio? Ou não? Como é que vai funcionar daqui pra frente? Não, ela escolhe. Você quer fechar ali, Elcio? Fecha ali a porta. Não, não. Não, não para. É eu. É você? Vou com você, Elcio. Não, peraí, peraí, Grace. Deixa aí, deixa aí. Grace, você aí. Tem certeza? Calma. Tá, eu vou fechar. Mas eu peço pra você não me agredir. Tá? Elcio, sabe que ela engana, né? Não, eu sei. Deixa você ficar perto dele, eu falei, mano. Opa. Mexeu aí, mano. O que foi, irmão? Só peço que você fique com Deus. Mexeu aqui, cara. Não acompanhe nenhum de nós. Tudo certo, Elcio? É isso aí que ela queria? Vamos pra lá, mano? Minha avó morreu faz... Um mês, cara. A gente não costuma finalizar. É, só que hoje, mano, aqui tá uma mistura, né, pessoal? Eu já quis sair da casa, eu já quis fazer esse final aqui. É, cara, mano, nossa, eu tô... Elcio, e aí, mano? O que você pode... Você consegue contar um pouquinho pra gente, cara? O que, que aconteceu assim? Quem que é essa mulher, mano? Eu não sei. Ela falou da minha avó. Minha avó faz um mês que ficou ruim, cara. Ela conversou o tempo todo com você, cara? Conversou o tempo inteiro, falou. Mas na hora de encerrar ela, que eu fechar a porta, ela falou pra dar um abraço na minha avó. Minha avó já morreu, como é que eu vou abraçar ela, cara? Aqui, ó. Aqui. Só no coração. Aqui, ó, só. É isso que eu quis dizer. Mano, isso aqui, ó. Isso aqui é casca, mano. Isso aqui, nossa, é casca. O que vale aqui, parceiro, ó. É isso que eu quis dizer. E com essa palavra sua agora, eu realmente vi que há uma coisa ruim nessa casa, mas essa presença, ou essa mentora, ou essa anja da guarda estava ali protegendo você e, ao mesmo tempo, cuidando de todos nós. Se não fosse isso... Todo momento, ela cuidava de um de nós. Ela não estava ali para mandar ninguém para o abate. Correto? Verdade. Ela falava sala, quarto, ela estava tirando nós dos locais. Então, quem quer que seja, mano, pela emoção que você está, pela sensibilidade que o Mário falou que você tem, e a gente presenciou, sabe, eu acho que realmente é uma presença muito boa que está te seguindo, cara. Eu acho que é algo muito bom que o Mário contou para mim também, que teve um outro lance em outro local. Sim. Entendeu?
Então, hoje, o que eu tenho a dizer em nome da equipe aqui é assim. Nós estamos pasmo, cara, pelo profissionalismo de vocês. Assim, como a gente aprendeu nessa noite, mano. Como as coisas... pra mim foi bom, irmão, porque é uma frase que eu muito gosto de usar, que o sobrenatural, cara, ele não tem... Como é que eu falo? Não tem cartilha, mano. E hoje, nós pensando uma coisa, quer dizer, agora finalizou, a gente viu pela emoção. E outra, você em momento algum quis sair correndo, cara. Você tava sentindo ela, você vinha aqui fora, você ia... Então foi uma coisa assim, cara, é pra gente aprender. Né, pessoal? Exatamente, é verdade. Mano, e aí? Alguém quer falar alguma coisa aí, mano? Que eu... Eu queria agradecer, ó. Gente, sempre do meu lado. E ela pediu pra ele sair do lado meu. Agradecer a você, João, pela participação aí, tá participando desse vídeo. Pedrinho, João, Mário, nosso amigo Maurinho aqui. Obrigado pela força, vocês vieram aí pra mim hoje, foi importante. E eu não sei, eu tenho uma tia, que ela é espírita, e ela falou que eu tenho uma certa facilidade para absorver. E ela até comentou comigo para tomar cuidado com isso, porque qualquer momento eu posso pegar um espírito que queira fazer mal a mim ou usar a minha pessoa para fazer mal para alguém daqui. E no mais é só agradecer e graças a Deus tá todo mundo, vai todo mundo embora. Que fique o que tiver aí, fique aí dentro. Porque assim, o que eu posso dizer que realmente... Mano, vocês montaram uma equipe de guerreiro, mano. Vocês montaram uma equipe aí que veio pra fazer barulho, mano. Isso, ó, não é puxando o saco, não, cara. O que nós vimos hoje, as coisas acontecendo. Esse aqui, ó. Nota 10, cara. O cara, mano. O cara, mano, todo tempo do meu lado. Eu ia de um lado, ele passava. O Joe, o Del Pedro do lado. Esse cara aqui correndo. Toda a equipe aqui. Eu já vou ter... Eu não tenho nem o que falar de vocês, mas... Mano, esse aqui eu vi um cara dentro. Um arão ali, igual eu, só de olho, tomando conta ali. E o irmão... Fora, não tenho o que falar o que você fez e passou pra nós. Entendeu? Então, família, deixa o like hoje. Primeiramente, no canal deles. Cabeceu, eu tenho certeza que vão deixar. Mas assim, cara, nós estamos aqui, realmente, que a gente tá sentindo o lugar. Tomara que vocês tentem pegar o que a gente tá sentindo, o que a gente passou lá dentro. E o que esse rapaz aqui, ó, mostrou pra nós. Não tem mais o que mostrar, não. Acho que o que ele mostrou ali foi... Um outro lado que a gente caiu de... Ficamos tudo de queixo caído. Radão, e aí, cara? Alguma coisa? A única coisa que eu tenho para falar é que o sobrenatural existe. E hoje, mais uma vez, a gente presenciamos várias coisas dentro dessa casa. Elcio, tenha força, meu amigo. Obrigado. Tenha força. Paulo? Obrigado. Gente, valeu por tudo. Se inscreva no canal. Tamo junto. Tamo junto. Pessoal, em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Deus Pai Todo-Poderoso, o Senhor nos trouxe aqui, Senhor, segurança. Nos leva também, Senhor, segurança, Senhor. Nós sabemos, Senhor, que o que habita aqui, Senhor, não vem de Ti, Senhor. Tem uma força aqui do mal, Senhor, e que ela fique aqui, Senhor. Que ela não tem permissão, Senhor, para ir junto na vida de nenhum daqui, Senhor, que veio aqui. E o Seu anjo, Senhor, que nos trouxe aqui, nos leva também, Senhor, de volta, Senhor. E dessa cerca para lá, Senhor, tudo que for do mal, fica aqui, Senhor. Porque o Senhor é o nosso Deus, nosso guia e a nossa luz, Senhor. Aonde nós vamos, Senhor? A sua permissão, Senhor. Porque o Senhor deixou a gente ir, Senhor, e pôs os teus anjos para nos guardar, Senhor. Então, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu peço que toda a força do mal que estiver aqui, que fique aqui. Em nome de Jesus, não tem permissão de seguir junto com nenhum aqui. Porque nós pertencemos a Deus Todo-Poderoso e a Jesus Cristo, seu Filho amado, que é bendito e eterno por todo sempre. Amém. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus, adiante, Pai, meu guia, eu, Filho vosso, recomendo a Deus e a Virgem Maria. Dá-lhe força.